Em pista pelo Brasil, João Victor Castro Lima montando Cashpad AIF. Vamos acompanhar essa primeira volta do Grande Prêmio 1,45m Longines Ranking do concurso Salto Internacional 2 Estrelas de Pilbergen Indoor. Passou bem o triplo, um cavalo potente. Cashpad é um cavalo potente, que João tem tido bons resultados com eles no concurso internacional. Passou bem o duplo também. O cavalo realmente está voando. Está indo para a linha final. Está aí, zerou e está classificado para o desempate. Um excelente percurso do João.